Magnolia é um gênero de plantas com flor, da ordem Magnoliales, que agrupa as espécies maioritariamente arbóreas conhecidas pelo nome comum de magnólias. Na sua presente circunscrição taxonômica, o gênero foi alargado para incluir as espécies que se encontravam dispersas pelos gêneros Magnolia, Mangliatia, Michelia, Talauma, Aromadendron, Kneria, Pachylarnax e Elsimandra, todos da antiga subfamília Magnolioideae, resultando num gênero monofilético com cerca de 297 espécies. 2. O gênero distribui-se pelas regiões subtropicais e tropicais do leste e sueste da Ásia, incluindo a Malásia, e pelas Américas, com centros de diversidade no sueste asiático e no norte da América do Sul. O gênero inclui diversas espécies amplamente utilizadas como árvore ornamental nas regiões subtropicais e temperadas de ambos os hemisférios. Descrição: o gênero Magnolia tem como epônimo o nome de Pierre Magnol, um botânico de Montpellier, França. A primeira espécie identificada deste gênero foi Magnolia virginiana, encontrada por missionários enviados à América do Norte na década de 1680. Já em pleno século XX foi descrita, também a partir de amostras norte-americanas, a espécie Magnolia grandiflora, hoje a espécie mais conhecida do gênero, dado ser amplamente utilizada como árvore ornamental nas regiões subtropicais e temperadas de clima moderado de todo o mundo. As magnólias são árvores, arbustos ou arvoretas semidecíduas ou decíduas, apreciados como ornamentais em jardins, principalmente em locais de clima temperado ou subtropical. Produzem abundantes flores brancas, rosadas e amarelas, grandes e perfumadas. A ciência botânica tem um interesse especial pelas magnólias, por apresentarem estruturas reprodutivas e anatômicas que se acredita serem extremamente primitivas em relação a todas as outras flores, apresentando semelhanças com gimnospermas primitivas. Alguns dos fósseis mais antigos de angiospermas conhecidos apresentam flores semelhantes às magnólias. Alguns estudos sugerem que as magnólias podem ser as primeiras flores que surgiram no nosso planeta, mas isso não é comprovado. A maior magnólia da Europa pode ser encontrada em Monchique, Algarve, Portugal.